irmãos e irmãs, querida comunidade, como é bom estarmos reunidos nesse dia dedicado a Nossa Senhora e celebrar a padroeira do nosso Brasil, celebrar aquela que Jesus, aos pés da cruz, né, no seu Calvário, tendo Maria aos seus pés, entregou Maria como mãe da Igreja, dizendo ao discípulo amado: eis aí a tua mãe. O discípulo amado, que era João, prefigurava cada um de nós, a humanidade toda, que acolhia naquele momento derradeiro de Cristo, acolhia Maria como mãe da nossa vida de fé. É claro que Maria sabe o seu papel na história da salvação e, mais do que ninguém, ela não quer tomar o lugar de Deus, nem tomar o lugar de Jesus Cristo. E nós, como católicos, sabemos disso. Nós temos consciência do papel que Maria exerce na nossa salvação. E ela também nos ajuda a entender isso, não tomando o lugar de Deus na salvação, mas nos ajudando a sermos fiéis a Ele, como ela mesma foi. E por isso nós cremos na intercessão poderosa de Maria. Nós cremos na intercessão de Maria como aquela que pode, de fato, nos ajudar, sensibilizando Deus para as nossas vidas e dificuldades, alegrias e esperanças. Muitas vezes nós somos questionados com relação a isso, né? A devoção à Nossa Senhora. Hoje tem acontecido muito isso, esse questionamento. Mas veja, se nós, que somos simples mortais, podemos falar direto com Jesus e Jesus escuta as nossas preces, quanto mais a mãe dele, né? Por isso nós não podemos desacreditar nessa intercessão de Maria. Se Jesus nos permite dialogar diretamente com Ele, né, estar num encontro direto com o Senhor, quanto mais a mãe que Deus escolheu para ser a mãe do seu filho Jesus. Então Maria, ela aparece como grande intercessora da humanidade sofrida. Em vários países do mundo, ela se manifestou, se manifesta, mostrando ao povo que para viver o projeto de Deus, nós temos que mudar as nossas relações, nós temos que deixar de lado o nosso egoísmo, as nossas ganâncias, a nossa mesquinhez. E no Brasil, ela vendo a dor da escravidão, essa injustiça que causou uma ferida na sociedade brasileira, mas uma ferida também no coração de Deus, porque Deus não se sente alegre com nenhum de seus filhos e filhas escravizados, sofrendo. Então Maria aparece como grande intercessora no nosso país. Já vamos celebrar em 2017 300 anos desta manifestação que Maria realizou entre nós, o povo brasileiro. Ela que se manifestou nas águas de um rio a três pobres e simples pescadores que buscavam, né, a luta pela sobrevivência. Ela está aí atenta a esses homens que pescavam, aos escravos do Brasil, por isso a cor negra de sua imagem, e também as escravidões de todo tipo que nós podemos sofrer e que nós não queremos que os nossos irmãos sofram. Maria aparece como a grande libertadora, como a grande intercessora, como aquela que nos convida a pensarmos nessa graça de Deus que nos pede a criarmos um mundo novo, um novo céu e uma nova terra. A esperança que ela sempre teve e professou, quando ela cantou Magnífica, né, para Isabel, cantando a sua esperança no Deus que iria interferir na história e nos dar condições de criar um mundo melhor, Maria também nos anima nessa esperança. As suas manifestações são grandes intercessões que Maria faz junto ao povo no mundo inteiro e no nosso Brasil, como a Senhora Aparecida. Por isso, a primeira leitura da sua liturgia fala de Esther, a mulher
que, relegada a um papel inferior na história desse tempo bíblico, ela ganha os favores do rei, um rei violento, um rei bravo, né? Um rei que não pensava duas vezes para matar alguém, mas Esther, sabendo que seu povo estava ameaçado de extinção, ela coloca sua vida em risco, porque para ela o mais importante não era a sua beleza que encantara o coração do rei, não era o reino que ele prometeu dar até metade para ela, se ela quisesse, não eram joias, mas era a vida. Dê-me a vida, este é o meu pedido, e salve o meu povo, este é o meu desejo. Esther mostra as mulheres sábias da Escritura Sagrada, as mulheres que sabem aonde colocar a sua esperança, que por isso nos ensina que nós também podemos ser homens e mulheres sábios, que a vida tem o seu dom precioso de Deus que nos acompanha, e por isso a vida tem que ser valorizada, respeitada e nunca pode ser ameaçada por qualquer tirano, né, que possa colocar essa vida em risco. Esther mostra, portanto, essa sabedoria, podendo escolher tantas coisas, como hoje o nosso mundo nos faz isso também, né? Um mundo que promete muitas felicidades, muito bem-estar, muitos bens a ser consumidos. Nós precisamos ser cristãos conscientes. Podemos ter as nossas coisas sim, mas sem perder aquela graça de dizer: Deus é meu tudo. Ou como dizia São Bento: nada anteponham ao amor de Cristo. Nada. Porque nada vale mais do que esse tesouro, ter Deus no coração. E Esther, sabendo disso, coloca em prática a sua fé, mesmo que isso possa lhe custar a vida, mas ela ganha a intercessão de um rei que, mesmo bruto como era, ele consegue ceder aos encantos dessa mulher que se coloca diante dele e intercede pelo seu povo. E da mesma forma o Evangelho nos fala de Maria, a mãe de Jesus, presente numa festa de casamento. Esse casamento que, com certeza, na teologia de João, é a celebração do casamento de Deus com a humanidade. É Deus que casa conosco. Jesus é o noivo, a igreja é a noiva. Há uma celebração de aliança entre Deus e nós. E Maria está junto nessa comunidade que se reúne para celebrar esta aliança. Aliás, sem ela não teria o casamento, porque não teria o noivo. Ela é a mãe do noivo, de Jesus. Esta aliança entre Deus e o mundo só pôde ser celebrada porque Maria disse sim, porque Maria aceitou esse propósito também de Deus. Com certeza, como Esther, ela deve ter tido seus medos, as suas inseguranças. Como é que vai acontecer tudo isso? Não é? Nós também temos isso. Às vezes nós não sabemos direito como é que vai ser. Mas a paciência histórica e nunca perder a fé foi um grande sinal de Esther e também de Nossa Senhora. Ela vai pedir a Jesus. Para o judeu, faltar vinho na festa de casamento é que nem querer dançar sem música. Não dá. Para o judeu, não ter o vinho é uma coisa mais do que apenas beber, né? É celebrar o amor. O vinho é o símbolo do amor, que está no livro do Cântico dos Cânticos. E por isso não poderia faltar, muito menos nesse casamento de Deus com a humanidade. Porque Jesus é o amor que nunca se acaba. Jesus é o amor transbordante. Jesus é o amor que dá sentido à nossa vida. E por isso não poderia deixar de ter vinho nessa festa. E aí Maria, ela percebe isso. Um povo que tem esperança, um povo que tem amor, um povo que busca colocar essa esperança em Deus, mas que está buscando em lugares errados. As talhas estão vazias. O Antigo Testamento já não respondia mais. As leis, lei por lei, também não resolviam o problema.
Essas talhas de pedra simbolizam as leis que estavam vazias, rituais que não diziam mais nada. Nós queremos o amor verdadeiro, o amor inesgotável que Jesus vem trazer para nós. E por isso que ela vai até o filho. Eles não têm mais vinho, falta amor. E sem amor nada se constrói, nada se edifica. Ele vai dizer, mas a concretização disso se dará na cruz. Ainda não chegou a minha hora. A hora de Jesus é a cruz. É na cruz que a aliança é selada definitivamente. Mas mesmo assim, mesmo não tendo chegado a hora, mesmo não tendo passado pela cruz, Jesus consegue olhar para nós com amor. Quem foi na missa nesse final de semana, viu o evangelho, né, tão bonito, daquele homem rico que foi até Jesus, e Jesus olhou para ele com amor, com amor. O mesmo amor que Nossa Senhora tem por nós, ela ensinou Jesus a ter para com as pessoas. De Maria, né, Jesus aprendeu a amar verdadeiramente, e por isso Jesus, olhando com amor para nós, ele vai realizar o seu primeiro grande milagre, o primeiro grande sinal desta aliança, o amor inesgotável de Jesus. Essas talhas vazias se tornam plenas, repletas do melhor vinho da festa, 600 litros de vinho, o amor que é inesgotável, a celebração da vida, a celebração que não pode parar, porque nós temos Deus conosco. Deus está junto de nós. É o Filho de Deus que vem e se faz presente na nossa história. Que nós aprendamos essa lição de Maria, que nós possamos recorrer a ela sempre como nossa intercessora, porque mais do que ninguém, Maria é aquela que sensibiliza o coração do Filho. Maria é aquela que também está sempre preocupada com as nossas escravidões de hoje, com as nossas dores de hoje, e sabe como mãe nos acolher e nos ajudar no caminho de vida, no caminho de fé. E que a gente, como igreja, a exemplo de Maria, possamos continuar o projeto de Jesus. A segunda leitura do livro do Apocalipse fala disso. Esta mulher que está grávida e vai gerar um filho homem, é a figura de Maria, com certeza, que nós, na figura de Nossa Senhora das Dores, na nossa paróquia, nós colocamos o diadema, né, com as 12 estrelas na cabeça, porque é a figura de Maria, esta do Apocalipse, mas é também a figura da igreja. A igreja que agora, né, selada uma aliança com seu Senhor, deve gerar Cristo para o mundo. Através do nosso testemunho, da nossa vida, do nosso trabalho missionário, que nós possamos então ser essa figura de Maria que hoje gera Cristo no meio da nossa sociedade, no meio da nossa família, no meio do nosso mundo, vivendo as injustiças, alimentando sempre a esperança no coração de cada homem, de cada mulher. Que Nossa Senhora, portanto, hoje, presente no meio de nós, nessa celebração tão bonita e tão festiva, que ela possa nos cobrir com o seu manto sagrado, abençoar a cada um de nós, socorrermos em nossas necessidades, abençoar as famílias, abençoar o povo brasileiro, que passa por dificuldades nesse momento, né, de crise no nosso país, e de modo especial que ela abençoe as nossas crianças, que elas possam ser protegidas, né, por suas famílias, pela sociedade e pelas bênçãos de Nossa Senhora, que elas alcancem a maturidade cheias de graça e de fé. Que Maria Santíssima acompanhe a vida de cada uma das crianças da nossa cidade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E agora nós vamos rezar a nossa fé, como está no folheto.